Pode mandar chumbo nesse palhaço para levarmos o carro dele com a gente? Não, mãe, tá tudo bem. Olha para ele. Bill e Fagan fizeram um grande estrago, não é não? Mas se você quer briga, nós teremos então uma boa e velha luta. Eu avisei ao Dodge que se a gente brigasse de novo, ele não ia conseguir andar. Então leva esse cara daqui, Darla. E se você ou qualquer um dos seus filhos pisarem na cidade de novo, eu mato todos vocês. Archie! É, espero que tenha aproveitado a música e a dança, porque à meia-noite você volta a ser abóbora cinecienta. E tudo isso vai embora. Olha, eu até posso não servir um, mas isso não vai me impedir de fabricar ele e enterrar você. Aliás, sabe o que é? É uma patente. A receita de rum que minha mãe te deu com tanto amor é minha. Então, se usar para fazer rum, eu processo você por tudo que tem. Ah, e boa sorte na entrevista. Não vejo a hora de saber o que a Columbia pensa da farrista menor de idade, Verônica Luna.